por Vila do Mar. Bem novinha, ó, bem vermelhinha, guelra. O olho bem vivo. 4.700, faz a ver. Aqui no mercado você encontra a melhor erva para o chimarrão. Estão servindo? É novinho, né? 131 aninhos, né, gente? É o mais antigo de Porto Alegre, o quarto do Brasil. O mercado é a nossa segunda casa. Aqui é vida, o mercado tudo é vida.